Agora, quem está aqui na Vila Olímpia prestigiando esse treino e observando o ABC, claro, são os feras do SBT. O Juarez Soares, recém-contratado, e também o Luiz Ceará, repórter do Aqui Agora e também da equipe esportiva do SBT. Eles estão aqui, inclusive, observando, já estão batendo papo ali com o Marcelo Abidon, já gostaram do desenvolvimento da equipe do ABC. Eu vou conversar aqui, olha só. Tá aí, o grande China, tá correndo, eu não sei porquê, né? E o Ceará, eles estão combinando alguma coisa, eu não sei o que está acontecendo, não sei se eles vão mandar algum recado pro Valdir Espinosa. China, é um prazer ter vocês aqui em Natal, saber que o SBT marca um grande gol de audiência. Copa do Brasil, exclusivo no SBT. Nós todos estamos muito contentes, e a direção e todos os companheiros, e eu acho que principalmente o telespectador, o torcedor, tem mais essa opção, como já ficou comprovado no jogo São Paulo e Sergipe, né? E eu fico imaginando o que vai ser esse jogo ABC e Palmeiras, o Palmeiras com força total aí, né? Porque o Espinosa é esperto, né? Ele sabe que, ainda mais depois do jogo do São Paulo, que para ganhar o jogo aqui tem que vir com força total, senão sai... Fica feio o negócio, né? Valeu, China. E aqui ao nosso lado também, o Luiz Ceará. Qual a sua impressão até o momento, Ceará, desse ABC Futebol Clube? Bom, eu acho que é o seguinte. Depois do que a gente viu lá em Aracaju, São Paulo e Sergipe, não dá para acreditar que o Palmeiras vai encontrar uma moleza aqui. Outra coisa, o time tem formação, né? Tem 5, 6 jogadores que são novos, vieram de outros estados. O que é que esse pessoal vai fazer? É claro, esse pessoal vai te jogar o máximo que der para jogar, até porque eles vão se apresentar pela primeira vez diante da torcida. Então, o que é que eles vão querer fazer? Eles vão querer fazer o máximo possível. Acabou agora o treino recreativo do ABC Futebol Clube, e neste momento o técnico Sérgio Lopes, que nós vamos conversar com ele, está batendo um papo aí, é aquele reencontro de muito tempo, né, com o comentarista do SBT, o Juarez Soares. Vamos chegar aqui, de repente, ver o que está rolando. Não, eu só estou falando para o Sérgio aqui que a gente não se vê há quanto tempo. Nossa, faz tempo, né, Sérgio? Na época o Juarez era repórter de campo. Olha que faz tempo, né? Estava começando também, né? Eu assistia o Globo Esporte, o Juarez, quando eu disse que eu era pequenininho, e vi o Sérgio jogar. Acho que eu era criança, né? Já assistia os dois. Mas quem está aqui também, está deixando agora o gramado, claro que ele estava aqui observando, está descansado, é o baixinho, bom de bola, o Odilon. Que é dúvida, mas o Odilon, claro, está descansando, treinou, fez parte do coletivo ontem, puxou um pouco. Odilon, agora é esperar o grande momento. A partir de agora, concentração e todo o pensamento voltado agora para o jogo contra o Palmeiras. É lógico, o pensamento é voltado para o jogo contra o Palmeiras, né? Apesar deles virem com favoritismo, né? Por sinal, o treinador já falou que deve ganhar de 3-0. Eu acho que não existe isso no futebol, porque os grandes jogadores do passado já pararam, os bons jogadores. Principalmente aqueles que se equilibravam, como Pelé, Zico, né? E hoje o futebol brasileiro é você juntar tudo, né? Acho que não chega nunca aquilo que Pelé fez, Zico. Por isso que eu acho que todo jogador brasileiro hoje é como fosse um caminhão cheio de japoneses. Por isso acho que todos os jogadores hoje são iguais. Agora há condição melhor que aqueles que jogam no Sul, mas jogadores do Nordeste são bons jogadores também, que devem ser respeitados. Deixa eu começar aqui com o quarto zagueiro, Romildo. Romildo, tudo pronto? ABC, a partir de agora, concentração e pensamento no jogo contra o Palmeiras. Agora o pensamento é um só, né? Esse jogo aí muito importante pela Copa do Brasil, né? Contra o Palmeiras. Uma equipe difícil de se ganhar, mas nós estamos treinando para isso. Se Deus quiser, nós vamos fazer uma boa partida e quem sabe aí sair até com a vitória.